Fala galera, aqui é o canal Figurinhas e Coleções Brasil, o canal do colecionador raiz, o verdadeiro colecionador, o melhor canal de figurinhas do Brasil. E agora eu vou mostrar para vocês o álbum completo da Copa América 2021, que vai ser disputado na Argentina, Colômbia, ou seja, dupla sede, com as 10 confederações participantes aqui para vocês. Então vamos embora aqui para mostrar o álbum para vocês completo, tá, gente? Aqui no município de Sant André, agora sábado. Já tô com o álbum completinho aqui para vocês, mostrando ele aqui para vocês. Já vendi 3 álbuns no momento, tô com esse meu completo. Preciso completar mais 2 álbuns ainda para compensar os meus prejuízos com essa coleção cara. Então vamos lá. Aqui para vocês, mostrei a primeira parte, agora aqui as cidades sedes, né, dos jogos na Argentina, por exemplo, onde vão ser jogados, né? Córdoba, do grupo A, né? Mendoza, Buenos Aires e Santiago del Estero. Então, os jogos vão ser disputados nessas cidades e nesses estádios aqui. Já na Colômbia, os jogos serão disputados em Bogotá, Cali, Medellín e Barranquilla. E aqui os respectivos estádios. Que estádio brilhante, maneiro pra caramba. E no grupo A, né? Óbvio, né? Sede, né? Argentina, seleção Argentina, que os nossos hermanos. Como são 2 páginas, vamos lá. Aqui para vocês, os argentinos, né? Os fanboys piram, Lionel Messi, os uniformes, né? Principal e reserva, né? E as umas figurinhas extras aqui. Então são 2 páginas por time aqui. Agora aqui no grupo A também temos a Bolívia, que é a seleção boliviana. Aqui é a segunda parte da seleção boliviana. Aqui o Uruguai. Agora a seleção Uruguaia, que país de excelentes churrascos. Então, vamos lá. Aqui, continuando. Seleção Uruguaia. Aquelas figurinhas extras vão ter em todas as seleções. Aqui para vocês, exclusivo do canal Figurinhas e Coleções Brasil, que é o canal do colecionador raiz, o verdadeiro colecionador. Aqui para vocês, a seleção chilena, ainda no grupo A. São 5 seleções por grupo, são só 2 grupos. Aqui para vocês. Seleção chilena. Aqui, segunda parte da seleção chilena. E agora a seleção paraguaia. E o funk e o forró comendo solto aqui em Santo André. Rapaz, vamos embora. Aqui, Paraguai, seleção paraguaia para vocês. Aqui, segunda parte da seleção paraguaia. Exportadora de produtos de primeira qualidade. E aqui essa parte aqui, vou dar uma explicação. Essa parte é para você colar as suas figurinhas repetidas com a seleção dos seus sonhos. Isso não é oficial do álbum, você fica a critério seu se você quer fazer ou não. Eu vou fazer. Particularmente eu vou fazer. Eu só vou esperar a competição terminar, pegar algumas figurinhas repetidas e vou ver os melhores jogadores de cada posição e vou colar aqui que eu achar que deve ser colocada no álbum. Aí cada um faz a tua com as suas figurinhas repetidas. Tá certo, gente? Então vamos lá. Aqui para vocês agora a seleção colombiana, país exportador dos seus produtos naturais, rapaz. Produtos naturais da Colômbia. Aqui para vocês. Seleção colombiana. Segunda parte. Aqui da seleção colombiana. Agora estamos no grupo B. Cabeça de chave do grupo B, onde que os jogos vão ser disputados na Colômbia. Aqui. E agora, seleção brasileira. Seleção canarinha, aqui para vocês. Completinho. Aqui, continuando, seleção brasileira. Primeiro uniforme, segundo uniforme. Tranquilo. Boa. E a Venezuela, seleção venezuelana, aqui no grupo B. Aqui, seleção venezuelana para vocês. Continuando, seleção do Equador. Seleção equatoriana. Aqui. Segunda parte da seleção equatoriana. Para finalizar aqui, seleção peruana no grupo B. Esse é o grupo que o Brasil vai jogar, viu, gente? Então são as seleções que o Brasil vai jogar, aqui o grupo B, para vocês.
seleção peruana. E aqui os maestros, os jogadores que eles consideram mestres, sei lá, não sei se é capitão, não sei o que que é, mas eles fizeram aqui uma tirinha de alguns jogadores, tá? Pra vocês, pra mim essa parte é desnecessária, de verdade mesmo, eu não acho necessidade isso num álbum de figurinhas. Pra mim é gasto extra. Vai de cada um. Eu acho aqui um gasto muito extra. Então, aqui, goleadores, artilheiros, né? Bombers, aqui pra vocês, jogadores que eles consideram artilheiros, né? O Neymar, tem o Messi, deve estar tá aí, Messi, tem o, então os jogadores aqui, o Cavani, então os jogadores que geralmente fazem muito gols, muitos gols. E essa parte aqui são as lendas, né? Por exemplo, o Maradona, né? O Valderrama e alguns jogadores de cada seleção que eles consideram legends. Particularmente, não entendo o porquê de alguns jogadores serem lendas em algumas seleções, mas tudo bem, não tem problema, tá? Aí, ao álbum, né? Aqui para vocês. Estamos na parte final do álbum. Essa parte é até legalzinha. Aqui. A taça, o mascote escroto. Esse mascote é horrível. Aqui. Pra vocês. Parte de trás do álbum. Pra vocês novamente. E a parte da frente. E eu tô vendendo. Uma pessoa já acabou de comprar hoje aqui um álbum da Copa América comigo, ó. Já tô preparando o envelope. Então já tá até soltinho aqui. Eu já vou mandar as figurinhas na quinta-feira, porque hoje não vai dar tempo. E tem que enviar na quinta, comprou hoje comigo no Mercado Livre, então vamos ver o que que dá, tá bom? Então aqui é o canal Figurinhas e Coleções Brasil, o canal do colecionador raiz, o verdadeiro colecionador. E aquele abraço forte.